realmente são técnicas muito arrojadas. O conhecimento é fantástico, valeu a pena o deslocamento e eu aprendi muito. A forma que nos foi passado tanto conhecimento foi encantadora. Eu volto para casa mais preparado porque estou me sentindo agora muito seguro, os professores são ótimos para ensinar e estou louco para voltar e fazer meu primeiro, segundo, terceiro e todos os casamentos. A troca de informações com os colegas para mim foi fundamental, a troca de culturas é importante, de técnicas, tanto quanto aprender com o Joel e com a Isa para mim foi muito interessante. Aí eu queria conhecer, eu queria aprender. Então eu não queria me sentir apenas uma fotógrafa, eu queria me sentir a fotógrafa. E foi aqui que eu procurei vir para cá para me sentir dessa forma e sair realizada.